Olha quem tá indo já. Esse cara é muito forte, velho. Tem nem espaço pra ele dar murro no outro. Estourou o dedão! Só parou a luta pra pegar o guarda baixo. Parece um travesti. Deixou em casa, foi. Finalzinho, quando ele conseguiu derrubar, não acabou o round. Segundos fora. Já? Tá com uma bexiga. Isso foi ligeiro. Ajoelhada nesse porra agora, com a perna direita. Olha a guarda aberta ali. Bora, segura! Bora! Segura! E joga no campo! Thank you.
importante é cortar um chute rodando. Era bom. É bom quando viesse rodando e pegasse no rosto. Dá a joelhada nele, Fábio! Joelhada, porra! Vai! Dá na joelhada, Fábio! Aê! Dá na joelhada, Fábio! Joelho esquerdo, joelho esquerdo! Vai, maluco, passa a bala na coxa dele. Dá de joelhada, porra! Esse gordo não aguenta a coxa, não. A outra luta ele ganhou, aí botaram um cara maior. O Fábio ganhou. Oxe. Agora vem o maior. Véio. Mais alto, né? Mas. Joga no chão, pô! Bora! Bota pra lascar nesse puto! Quebra esse filho da puta! Guarda fechado, de calçãozinho não faz nada aí não. Do jeito que ele tá ali. Vamos matar, foi nele! Pra ele sair daí é foda agora. E ele tá com a guarda fechada, o de calção não faz nada ali não. Dá pra sair daí? Tá com peso, pô. Aí dá pra sair, dá pra ele ficar com o peso da guarda. Ele fecha a guarda ali, o gordo não faz nada, pô. O gordo não consegue sair dali também. Nem ele sai, nem o gordo sai. E ele não é barra. E o gordo não tá, tá sem apoio, tá sem... Só fez segurar o tempo. Agora sim. Eita porra. Ela que falou alguma coisa que ele voltou. Ringue Miguel, Dr. André Xavier. Aquela derrubada foi do cacete, velho. Segundos fora. Aquela levantada foi de lascar, velho.
Esse cara passou 15 dias sem tomar água, sem porra nenhuma, pô. Uma vaga bem no dia. Chute nele, Fábio! Ele tá com a guarda embaixo aberta, pô. Chuta ele, Fábio! Ele fica com a guarda embaixo aberta, pô. Acabou só dando um chute ali, ó. Na lateral dele, tum! Mas canela com canela não dá não, viu? E agora tudo escorregando é que tá a gota, hein? Tá tudo suado. Separa aí, Juiz. Essa agarradinha aí. Joelhada nele, Fábio! O gordão fecha muito em cima, velho. Não dá espaço pra nada, não. Esse aqui é o urso, dá no chifre. É. Dá um beijo na bochecha dele que ele solta. Ah, pra ele derrubar o cabacinho vai ser difícil, viu? Tá, então não conseguiu não, velho. Pra derrubar ele é foda. Pra derrubar o barbudo é lasco.